aos seres humanos. Aqui quem fala é o William Games 35. E bom, gente, Mario Kart acabou chegando aqui no celular e hoje nós vamos conferir aqui como é que tá esse jogo, né? Fazê-lo. Tá, tô arrumando aqui as coisas. Era pra eu estar meio que postando esse vídeo de acordo com o horário amanhã, né? Mas eu não queria ficar meio que atrasado, né? Provavelmente muita gente já tá postando vídeo sobre esse jogo, né? Então vamos lá. É necessário vincular uma conta. Tá, como assim? Tá, gente, eu precisei meio que criar uma conta lá na Nintendo, né? Então agora eu posso jogar tranquilamente, né? Concordo. E agora a gente pode jogar aqui esse jogo, né? Ok. Bem, boas-vindas ao Mario Kart Tour. Antes de mais nada, vamos disparar o cano e conseguir um piloto, né? Então a gente vai conseguir aqui o nosso primeiro personagem, gente. Puxa o cano até embaixo para disparar. Tá, quem será que a gente vai ganhar? Tomara que seja o Luigi ou o Mario. E é, vamos ver. A Toadette, né? Ah, tá, trio de cogumelos permite que você execute um grande disparo graças ao efeito de três cogumelos. Não entendi, mas eu acho que é uma habilidade especial que vem com o personagem, né? Dica: se retirar o seu dedo da tela, você seguirá em frente seguindo a rota. Acho que entendi mais ou menos, né? Tá, estamos aqui com a Toadette. Escolhe os controles. É simples, deslize o dedo para esquerda ou direita para controlar. Esse estilo é melhor para principiantes. Derrapagem: deslize o dedo para esquerda ou direita para derrapar. Esse estilo permite maior precisão. Eu vou no primeiro, né? Controles aqui. Ah, eu acho que eu entendi mais ou menos, né? Bom, vamos iniciar aqui. E começou, gente. Ai, deslize para esquerda ou para direita. Tá bom, né? E para um jogo de celular, gente, esse jogo aqui ele tá bastante bonito, né? Ai, passa aqui não. Aí, conseguimos um turbo. Isso aí tá me lembrando o Crash Team Racing, né? Ai! Pegamos aqui um turbo. Nossa, é um pouquinho difícil de controlar aqui, né? Ai! Vai! Ai! Aí, pegamos todos os arcos, né? Vamos! Ai! Droga, não pegamos aquele, não pegamos esse. Aí, deixamos só dois para trás, né? Aqui a gente pega um poder, né? Aqui na tela para pegar os itens. Tá bom, daí a gente clica aqui para usar. Casco vermelho, banana. Aí, já tá vindo o Toad aqui, o Mario, o Luigi e a Peach, né? Tem que chegar em primeiro. Eu vou tentar, né? Tá bom, usar o cogumelo, dar um turbo. Usar o casco vermelho, a gente joga, acertamos o Luigi. Vai mal, Luigi. E usamos cogumelo para dar turbo, né? Ai! Caraca! Usamos planador, descendo. Pegar aqui mais poderes, ai! E nós conseguimos. Tá, casco vermelho, joga, acertamos o Mario. Taca a bomba no Toad, não acertamos. E jogamos o casco verde, né? Estamos em primeiro, né? Aí, acertamos o Toad mesmo assim, né? Que estranho. Caraca! Tá, agora a gente conseguiu 1 milhão de cascos, né? E nós vencemos, né? Legal! Aí, chegamos em primeiro, a Peach em segundo e o Toad em terceiro, né? E os irmãos ali, né? O Mario e o Luigi chegaram em último, né? Ok? Tá, qual é que. Ah! Assim que se faz, isso merece uma comemoração. E qual a melhor forma de comemorar? Disparando o cano, claro. Ok, então vamos conseguir aí outro personagem, né? Tomara que agora realmente seja ou o Luigi ou o Mario, né? Vamos ver. E vamos! E nós conseguimos.
A Bitty, né? A que chegou em segundo lugar, né? Tá, qual o poder dela? Coração, irá lhe proteger dos ataques de seus adversários. Com muito carinho, né? Que ironia. É hora de apertar os cintos e dar a corrida. Mario Kart Tour vai começar. Beleza, agora então, né? Nós saímos do tutorial agora. Os dados mais recentes serão baixados. Recomendado uma conexão Wi-Fi. Então, para jogar esse jogo, precisa de Wi-Fi, né? Puxa vida. Pratique durante o downloading ou baixar. Eu acho que eu vou no pratique enquanto faz o downloading. Pratique enquanto espero o downloading. Aí, gente, terminou aqui o downloading, né? Agora a gente realmente vai poder jogar, né? De uma vez por todas. Ok. Aí, tá preparado, né? Nintendo. Aí, até que enfim, né? Ah, tempo de Nova York em curso, né? E olha quem temos aqui, né? A prefeita Pauline lá de Mario Odyssey. Cada temporada para 2 semanas. Para não. É, mas não espere para entrar na competição. Ok, né? E nós temos aqui a temporada de Nova York, que é a Copa Mario, né? Então vamos fazer aqui essa Copa. E primeiro vamos para Nova York. Pense bem no piloto, veículo e planador que vai escolher. Se você usá-los em uma pista favorável, terá uma vantagem durante a corrida. Então, o melhor para utilizar nessa fase é o Mario de Nova York, né? Mas nós não temos ele. Em segundo lugar, tem a Pauline, o Mario normal, o Donkey Kong, e o Bowser, né? E em terceiro lugar, nós temos todos esses personagens aqui, né? Tá, vamos com a Peach, né? Que é uma personagem nova que a gente conseguiu. Tem aqui o carro dela, né? O planador dela. Eu acho que é dela, né? Não sei. Tá bom, então vamos lá. Esperando os outros participantes. Ok, então, né? Tá carregando aqui, né? E que legal, né? O negócio de carregação é um marcador de aceleração. Visita Nova York. Acho que essa música ela veio lá de Mario Odyssey, né? Ok, então, né? Vamos tentar vencer essa corrida. Ok, 3, 2, 1, vamos lá! O quê? Aí, gente, já ficamos para trás, né? Fala sério. Ok, né? Vamos tentar ganhar posição. Ganhei. Aí, já passei. Já estamos em sexto lugar. E a Peach, ela só tem a habilidade de carregar um item, né? Conseguimos um coração, que é o poder dela, né? Caraca, eu acho que eu acabei atropelando o Diddy Kong, né? E até o pessoal do Donkey Kong tá aqui, gente, né? Eu sei muito pouco sobre o universo do Mario. É, já Donkey Kong, só sei 0,1%, né? O máximo que eu sei é que tem dois personagens que se chamam Donkey Kong Diggy e Diddy Kong, né? E nem sei a história deles para início de conversa. Tá, até usei uma casca de banana. Vamos jogar para os outros tropeçarem, né? E estamos em primeiro lugar, gente, né? Conseguimos. Mas também é o início do jogo, né? Vai saber. Provavelmente a gente pode estar jogando com. A gente pode estar jogando com pessoas que não são de verdade. Conseguimos um cogumelo que dá turbo. Ganhei. Caraca, conseguimos um turbo, né? E tá dando umas travadinhas por aqui, né? Tá, pega aqui um poder. Agora tá travando demais, gente. Não conseguimos poder nenhum. Ou conseguimos e eu acabei usando sem querer, não sei. Onde é que estão os outros? Será que eles estão. Ah, tem um minimapa ali. Nossa, eles estão muito para trás. Tá, conseguimos aí moedas.
E estamos chegando na linha de chegada. Salta aqui na rampa, salta nessa também. Ei, estamos chegando. E a gente vai ganhar aqui, né? Com um personagem de terceira qualidade, né? Ganhamos. Simples assim. Hoje a vida tá travando bastante aqui. Tá, Pete em primeiro lugar, Toad em segundo lugar e o carinha que eu não sei o nome em terceiro lugar. Aumenta os pontos por colocação recebida ao fim de uma. Ah, a gente chegou. Agora a gente tá em segundo nível, né? Tá, conseguimos 100 CC. Tá, não entendi muito bem agora. Tá bom, eu quero voltar agora pro menu. Conseguimos aqui uns pontos, né? E conseguimos 5 estrelas. Vamos pela pontuação. Você recebe max estrelas de acordo com a sua pontuação. Então, não dê bobeira e faça o máximo de pontos que puder. Ok, então, né? Só 13. Só isso de moedas? Puxa! Ok, liberamos a segunda fase da Copa Mario, né? Então vamos lá. E a gente vai ter que ir com um personagem de terceira qualidade de novo, né? Dessa vez vamos com a Toadette porque ela consegue carregar mais poderes. A categoria 100cc, não sei o que é isso, está disponível. Nelas, corridas são mais velozes e você enfrenta adversários mais difíceis. Eita! Escolha a velocidade? Como assim? Tá, vamos com o novo que a gente conseguiu, né? Que é 100cc, eu não sei o que é CC. Tá, tem duas Toadettes, dois Toads, duas Peaches, um Bowser e um Koopa Troopa Esqueleto. Tá, Laguna Chip Chip do Nintendo 3DS, né? As suas fases dos outros Mario Kart, né? Que é para as outras plataformas. Vamos lá, Toadette, não nos decepcione. 3, 2. Aí, dessa vez a gente conseguiu um turbo e já estamos em primeiro lugar. Tá, por que apareceu ali o negócio do Toad? Eita, por que agora a gente só tá com um poder? Não faz sentido! Ai. Tá, conseguimos um negócio de música que eu não sei pra que serve. Joguei aí, não sei o que fez. E agora a gente tá com uma velocidade maior, né? Caraca, pra qual é o lado? Eu tô perdidaço aqui. Aí, saímos da água. E aqui todo. Credo, cai na água. E aqui todo mundo respira embaixo d'água, né? Na verdade, em todos os jogos clássicos do Mario, eles respiram embaixo d'água. No Super Mario Odyssey, eu sei que não. Tá bom, estamos em segundo lugar, perdendo só pro Toad ali, né? Mas a gente alcança ele. Já viu, eu acho bem mais fácil jogar o Sonic Dash, né? Ou o Sonic. O Sonic Forces Speed Battle, né? Aí, Toad, a gente vai pegar você. Volta já aqui. Ei. É Toad versus Toad, né? A versão masculina com a versão feminina. Aí, chegamos em primeiro lugar. Eu acho que na água é um pouquinho mais difícil de controlar. Ou eu que não sei jogar mesmo, né? Ai, vamos passando aqui. Não, caímos na água de novo. Minha vida, tem uma Toadette atrás da gente, agora tem um Toad atrás da gente. Eu não sei para onde eu tô indo. E por causa disso, a gente tá em segundo agora. E voltamos a ser em primeiro lugar, né? E já tá começando a travar o jogo aqui de novo, gente. Tá, vamos prosseguindo aqui. Ai. E a gente vai chegar em primeiro de novo, né?
Tá todo mundo na nossa cola. Ih, nós ganhamos de novo. Ha. Beleza então, né? A Toadette chegou tanto em primeiro quanto em segundo, e em terceiro chegou o Toad, né? Tá bom, eu tenho que ficar apertando no botão de voltar pra ficar indo as coisas, né? Tá, conseguimos aí mais alguns pontos. Ah não, esse é o nosso recorde, na verdade. Conseguimos mais 5 Max Estrelas e... só isso de moeda? Caraca, fomos muito ruim em pegar moeda nessa fase, né? E agora a gente vai pro circuito do primeiro Mario Kart, né? Vamos aqui com a Peach agora. Ok, né? Vamos lá. Esperando participantes. Beleza. E agora esse é o circuito do primeiro Mario Kart, que é o de Super Nintendo. É a primeira fase do primeiro jogo, gente. Tá bom, a gente tá em primeiro lugar, pelo que eu vi. Eu quero ver como é que faz o turno, porque eu ainda não entendi muito bem. Aí, conseguimos o turno, estamos em primeiro e vamos prosseguindo aqui. Já pego o poder aqui, nós conseguimos. Moedas. Aí aqui tem os canos, que são obstáculos. Vamos lá. Ganhei. Aí, o Toad tá na nossa frente. Ai. E a gente só conseguiu um personagem feminino, né? A gente tem que conseguir um personagem masculino. Caraca, ultrapassamos a linha de chegada em terceiro lugar dessa vez. Vai, tá o Toad e a Toadette, né? Esses dois estão dominando aqui as fases nesse vídeo. Conseguimos o coraçãozinho da Peach. Caraca, agora tem outro Toad ali na frente. Pelo jeito essa pista aqui é dos Toads, né? Ou essa cópia dos Toads, né? Porque eles estão muito na frente. Aí, agora estamos em primeiro lugar. Eu vi que a gente derrapando a gente ganha mais velocidade, né? Que nem no Crash Team Racing. Aí, chegamos em primeiro lugar, a Toadette em segundo e o Toad em terceiro, né? Ah, é, botão de voltar, conseguimos mais um pouquinho de pontos. Recorde anterior, zero. Como assim, recorde anterior, zero? Conseguimos mais 5 Max Estrelas. E conseguimos 13 moedas, né? A gente ainda não conseguiu mais do que 16. E agora nós temos a última fase, né, dessa Copa. Tá bom, quem é o melhor pra ir? Tenha cuidado, se tocar na tela do tempo, a saída turbo... Hã? Tá bom, vamos com agora o incrível Super Mario aqui, né? Toque seguro e... Ah, pra conseguir o turbo, né? Tá, ainda não entendi muito bem. Ah, bom, isso aqui era um teste, né? Entendi. Pra gente aprender a usar o turbo. Tá legal então, né? Conseguimos só 2 Max Estrelas, conseguimos 0 moedas. Porque não tinha moeda pra pegar, né? Em primeiro lugar. E nós completamos a Copa Mario, né? Daí nós temos aqui a Copa Donkey Kong, né? Um jogo que eu entendo 0,1%, né? Talvez até menos. Que legal, você concluiu sua primeira Copa. Aqui estão os rubis pra você. E os rubis aqui, eles são a moeda do jogo, né? Eu acho que as moedas do Mario normal também são moeda aqui, né? Mas enfim... Ah, eu acho que os rubis são as moedas que a gente consegue com o dinheiro de verdade, né? Você pode conseguir novos pilotos e veículos no cano. Por que não usar alguns rubis para dispará-lo? Maravilha, né? Menu. Tá bom, como é que faz para ir pro cano? Aqui.
Ok, usar 5 rubis para disparar o cano. E vamos conseguir aqui um novo personagem, né? Agora sim, tem que ser ou o Mario ou o Luigi, senão eu não sei o que eu faço. E vamos ver. E nós conseguimos um carro. Nós conseguimos o carro do Mario, só isso. Não conseguimos personagem nenhum, né? Tá, continue competindo e logo vai conquistar todas as copas, né? Tá legal então, né, gente? Tá, conseguimos aí uma missão, né? Conseguimos 100 moedas. Mas, bom, gente, eu vou deixar deste vídeo por aqui, né? Espero que vocês tenham gostado de ver Mario Kart, né? Esse novo jogo que lançou para celular do Mario. E já deixa o seu like, compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos, né? E se inscreva no canal para nós logo batermos a meta dos 10 mil inscritos. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. É isso. Fui e tchau.